E esse vídeo é muito especial. Nossa, gente, jamais pensei que eu iria fazer esse vídeo tão cedo aqui no canal. Meu Deus, como Deus nos surpreende, né? Não gravei a minha reação, gente, porque eu não tava esperando, sabe? Eu fiz o teste mesmo só pra tirar da consciência, porque às vezes quando atrasa, eu gosto de fazer pra tirar da cabeça, sabe? Aí foi o que aconteceu. Ontem eu pedi o teste de farmácia, pedi dois, né, pra tirar totalmente da cabeça. Fiz o primeiro teste. E eu nem tava gravando nem nada, porque assim, não tava planejado, sabe? Não era pra ser agora, então por isso que eu nem gravei pra vocês a minha reação. Que inclusive eu nem tive reação, gente. Eu tô até anestesiada, sabe? Parece que, sei lá, uma coisa muito diferente, gente. Muito diferente mesmo. Aí eu fiz o teste de farmácia ontem, os dois deu positivo. You know I don't lie, I really miss you now.
lets me down.